Universidade Federal de Santa Catarina. Fala, Centro Cultural de Eventos. O prédio azul dele. É. Do lado, acho que é o mesmo. Segurança Universitária Federal. Chega, né? Se o cinema fosse no bloco B de comunicação e expressão, mas ele é no bloco D. Curso de cinema. Bora então voltar pro carro. Vamos lá achar o caminho de volta. Aqui é tudo UFSC. Gente, isso aqui é muito grande. Eu acho que aqui não tem saída, não. Ah, não é por aqui. Vamos lá. É muito longe. Tudo muito grande, olha. Vamos ver se eu acho a saída. Ali tem um café. Ali é a parada de ônibus. Centro de Ciências da Educação ali. Sede. Bora. Estou aqui de frente pro prédio principal, que é o de eventos. Então ele vai ficar, o prédio, o cinema vai ficar à esquerda, bem pro fundo. Bem pro fundo e bem pro final.